cantamos, reconhecemos-los com todos os homens nos quatro cantos da terra e que hoje aqui estão particularmente presentes nos nossos colegas de Timor e de África. Convosco, único e sumo bem, concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo, que é dar-nos em cada Eucaristia o seu Filho Jesus Cristo pelo poder do Espírito Santo, que ele seja sempre o alimento, a força e a esperança das vossas vidas e das vossas vidas profissionais em especial. Senhor esteja convosco Santo, e não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição e ascensão aos céus. Esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vendo nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Santos, nossos amigos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir aqui na vossa presença, em júbilo pela conclusão dos cursos dos seus finalistas. Reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrei-vos também dos nossos irmãos defuntos, particularmente dos docentes, alunos e funcionários, membros da nossa academia, e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino de glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Cristo Jesus. Saudai-vos na paz de Cristo. Tende piedade de nós.
Ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e farei salvo. A Sagrada Comunhão será distribuída por mais de 80 ministros em outros tantos locais deste estádio. Os que desejam comungar, abeirem-se do ministro mais próximo, regressando serenamente aos seus lugares. Sigam sempre as indicações dos finalistas que acompanham os ministros.
Vamos lá,
Parabéns, finalistas, da Universidade Portuguesa. Felicidades. Anso Cano, dos citados da Portuguesa. Thank you.
Vamos embora!
jardins, pitados, do Instituto Superior de Serviço Social do Porto. Thank you.
Santíssimo Senhor.